Esses dias, galera, eu tava conversando com o Wagner, daí ele falou assim pra mim: Gabriel, o que você acha de fazer uma aplicação em Assembly com o STM32? Uma aplicação ali bruta mesmo, vamos fazer um LEDzinho piscar, mas em Assembly pra galera do canal. Eu falei assim, cara, a ideia é muito boa, só que eu já vou aproveitar e fazer na plaquinha personalizada que nós desenvolvemos no Circuit Maker. É uma plaquinha que tem o STM32F103, essa aqui que vocês estão vendo, o mesmo modelo da Blue Pill. Então esse aqui é o assunto do vídeo de hoje, pessoal. Nós vamos fazer um LEDzinho piscar, igual vocês estão vendo aí, só que em Assembly. Então preparem um cafezinho aí e venham comigo, porque hoje eu vou gastar bastante a garganta, tem bastante assunto para falar sobre esse conteúdo. Até recomendo vocês deixarem aqui a velocidade 1,5 vezes, porque tem muita coisa. Então, bora pro vídeo hoje, um pisca LED bruto em Assembly. Bora lá! Então, beleza, galera? Para esse exemplo aqui, pessoal, nós vamos criar, então, um programa em Assembly utilizando o STM32, legal? O modelo específico que eu vou utilizar é o STM32F103, que é o mesmo modelo da Blue Pill. Bom, mas vocês devam estar se perguntando que kit é esse que eu estou utilizando, que plaquinha é essa, né, que eu estou demonstrando aqui na tela para vocês. E eu já vou responder, meus amigos, essa placa aqui é uma placa de desenvolvimento que eu projetei no software Circuit Maker, que é um software gratuito, 100% desenvolvido pela Altium e permite você criar projetos de placas de circuito impresso exatamente como essa que vocês estão vendo aqui na tela e eu estou demonstrando para vocês. E o melhor de tudo, meus amigos, esse mês de janeiro de 2024, nós estamos com o curso de Circuit Maker em lançamento para você aprender a criar placas exatamente como essa que vocês estão vendo aqui e também ter todo o conhecimento teórico para desenvolvimento de qualquer projeto de placa eletrônica, pessoal. O curso está sensacional, estamos aí com promoção de 50% de lançamento e você vai aprender do zero a criar seu esquemático, a criar sua PCB e, como um super adicional desse treinamento, meus amigos, vamos aprender também a solicitar o serviço de montagem, onde basicamente você vai projetar e vai receber a sua placa com todos os componentes já soldados aqui, exatamente como vocês estão vendo, poupando aí o seu tempo de trabalho. Pessoal, o curso está sensacional, já estou recebendo e-mail da galera aí que está gostando bastante. Aproveite aí o começo do ano para você investir no seu conhecimento, aproveitar essa super promoção que realmente está bem em conta e aprender aí um dos softwares mais sensacionais e totalmente gratuitos para projetos de placas de circuito impresso desenvolvido pela Altium. Em breve, pessoal, vou trazer mais conteúdos também sobre o Circuit Maker, legal? Bom, e agora, retomando ao vídeo aqui, nós vamos fazer um simples projeto e vamos fazer um LEDzinho piscar com o STM32, mas em Assembly. Esse é o propósito do vídeo. Bom, pessoal, agora eu vou fazer as montagens aqui e vamos começar a brincadeira. Bom, pessoal, a montagem aqui para esse exemplo será de fato muito simples. Como nós estamos vendo aqui, na plaquinha desenvolvida, nós temos esses conectores headers aqui, tá? Que permite uma fácil acessibilidade à nossa protoboard. E temos as saídas aqui dos nossos pinos do microcontrolador. Nesse exemplo especificamente, eu utilizarei o pino PA4 como uma saída digital e será esse pino aqui do STM32 que irá acionar o nosso LEDzinho aqui ligado nessa protoboard, como vocês podem ver, com um resistor em série aqui de 1K e um LEDzinho de fuso verde aqui, legal? Então basicamente essa será a ligação e com jumpers eu vou fazer isso agora. O pino PA4, o cabinho branco, beleza? Vamos ligar aqui no resistor de 1K, beleza? E o cabinho preto, que será o nosso GND, vamos ligar aqui e ligar no GND aqui da nossa plaquinha. Beleza, pessoal? Muito simples, só isso mesmo, Então, nosso kit está já alimentando o nosso LEDzinho. Bom, o que eu preciso fazer agora? De forma externa, eu vou adicionar um ST-Link aqui, que é o nosso gravador e depurador, para nós conseguirmos gravar o microcontrolador e realizar toda a programação dele aqui, beleza? Vou fazer isso agora. Bom, beleza, galera? Como vocês podem ver, eu já fiz a conexão aqui do meu ST-Link na minha plaquinha, o LEDzinho verde está ligado, e pode ser que seja uma dúvida aí de vocês que estão vendo. Nossa, Gabriel, você está utilizando uma outra placa núcleo board da ST? Basicamente sim, pessoal, mas o que eu estou aproveitando dela aqui, vamos assim dizer, é apenas o ST-Link, que é essa parte aqui, ó, tá? É o gravador e o depurador. Eu posso utilizar, ou melhor dizendo, aproveitar esse ST-Link também para gravar CPU de forma externas. É exatamente o que eu estou fazendo aqui. Eu ensino isso bem detalhado lá no curso de STM32. mas sim eu posso aproveitar o ST-Link para gravar, né, e depurar CPU externas. E é exatamente isso que eu estou fazendo aqui. Basicamente é só aproveitando o ST-Link mesmo e nada tem a ver com este microcontrolador aqui. Então a ligação é daqui para cá, nós vamos estar trabalhando com o STM32F103, beleza? Bom, vamos para o computador agora que eu quero mostrar isso para vocês. Beleza, pessoal, estamos na tela do computador aqui. Bom, e eu tenho um hábito, inicialmente, de verificar se o dispositivo está, né, comunicando com o ST-Link, uma vez que nós projetamos essa placa aqui, né, uma placa customizada, utilizando o ST-Link, eu verifico se está tudo legal. Basicamente é isso que eu faço, tá? Bom, inicialmente, o que dá para fazer? Nós podemos, uma das técnicas, uma das formas que dá para fazer isso é bem simples, podemos utilizar o STM32 Cube Programmer, né, o programa da ST, onde nós podemos, né, gravar os nossos firmwares, entre outras configurações. E aqui, utilizando esse software, podemos trabalhar com o ST-Link. Então, se vocês verem aqui, pessoal, ó, onde tem aqui, ó, ST-Link Configuration, né, eu tenho o meu ST-Link aqui, ó, dessa placa núcleo aqui, tá? Como eu já mencionei para vocês, ele aparece aqui, o núcleo F767ZI, que é dessa placa, mas, né, como já bem sabemos, nada tem a ver com esse microcontrolador aqui, e sim apenas o ST-Link. Então o que eu vou fazer? Tudo conectadinho aqui, ó, eu vou clicar nesse botão aqui, ó, Connect, e vamos verificar o seguinte, que nesse momento, né, o nosso ST-Link estabeleceu, né, a comunicação com o nosso device, né, que é o nosso dispositivo STM32F103, ó. Então, olhem só que bacana, com o nosso ST-Link, comunicamos aqui com o nosso microcontrolador STM32F103. Então, tudo certo, maravilha para nós agora, finalmente, começarmos o projeto em Assembly. Bora lá, então, para o STM32CubeIDE. Beleza, galera? Estamos aqui na tela do STM32CubeIDE. Bom, e para nós criarmos um projeto em Assembly, é praticamente da mesma forma que nós fazemos tanto para os drivers RAW, né, que é o que eu ensino no curso de STM32, também é praticamente igual a Body Metal, né? Então a gente segue a mesma filosofia, a gente precisa criar um projeto, depois só vamos mudar um arquivo ali, tá? Existem formas diferentes de nós programarmos o STM32, nós podemos ir pela linha dos drivers RAW, que é a forma que eu ensino no curso, podemos programar em Body Metal e na linguagem Assembly, como bem sabemos, é a linguagem mais próxima de máquina, no entanto é a linguagem mais difícil, vamos assim dizer, né? Só que ela tem vantagens e desvantagens, cabe a você aí como desenvolvedor, né, escolher se é interessante ou não para o seu projeto, tá? Bom, vamos lá então, pessoal, vamos primeiramente criar esse projeto. Para isso, nós vamos clicar aqui, ó, em File, New, STM32 Project, beleza? Vamos selecionar aqui o nosso microcontrolador, legal? Para isso, em Comercial Part Number, vamos digitar aqui, ó, STM32F103C8T6, seleciono ele aqui na linha, beleza? Esse carinha aqui. Vamos clicar em Next e eu vou atribuir um nome aqui no meu projeto, eu vou colocar WRKits Assembly, beleza? Única diferença, eu vou selecionar aqui agora, ó, em Target Project Type, vou colocar em Pitch, legal? Nós vamos clicar em Finish. Maravilha, meus amigos, nesse momento o CubeIDE, ele já gerou aqui, ou melhor, né, já criou o nosso projeto. Então, eu venho aqui, ó, nessa pasta SRC, né, que é a nossa pasta fonte, a source, legal? Nós temos aqui, ó, o arquivo main.c. O que eu preciso fazer, tá? Nesse momento, é importante a gente entender que o arquivo .c, ele se refere, né, à linguagem C, o arquivo .cpp a C++, né, e para criar, né, em Assembly, eu preciso também definir um arquivo, tá? Então, para isso, eu posso excluir esse arquivo aqui, ó. Então, vou deletar o main.c, beleza? E nós vamos aqui agora, ó, botão direito em Source, eu vou colocar aqui, ó, New, nós vamos colocar File, arquivo, beleza? E eu vou digitar aqui, ó, main, ok, .s. Para Assembly, tá? No caso aqui do STM32CubeIDE, nós devemos colocar .s, a extensão vamos precisar, né, para começar ali a criar os nossos códigos, beleza? Vamos clicar em Finish aqui, ó. Beleza, pessoal, como vocês podem ver, né, ele já criou o arquivo aqui, né, e tá vazio. Bom, e o que eu vou fazer inicialmente aqui, galera? Eu vou realmente criar um código elementar aqui antes de nós piscarmos o LED, então talvez o vídeo ele se estenda um pouco, mas é importante nós entendermos esse passo. E de repente eu posso criar mais aulas entrando um pouco mais nesses detalhes. Então nem todas as informações eu vou entrar a fundo, beleza, pessoal? Até para o vídeo aqui ele ficar bem fluido, bem dinâmico, para vocês verem, né, a prática efetivamente, tá? Bom, então vamos começar. A primeira coisa que a gente faz, né, depois da criação do arquivo main.s, nós podemos aqui definir o nosso cabeçalho, né, utilizando os comentários, tá? Você pode fazer assim também. Então eu vou colocar aqui, ó, exemplo, assembly, WRKits. Professor Gabriel Vigiano. Beleza. Esse padrão aqui, pessoal, segue da linguagem C, beleza? Bom, então agora aqui, pessoal, eu vou colocar as configurações iniciais para a gente começar o nosso código, tá? Então eu vou colocar aqui, ó, configurações iniciais, beleza? Eu vou digitar alguns comandos aqui e eu vou explicar resumidamente para vocês na sequência, beleza? Então o primeiro comando é o ponto syntax unified, o segundo comando é o ponto thumb, beleza? O terceiro é o ponto section ponto test, o quarto comando é o ponto CPU Cortex-M3. E o último comando aqui de configuração, né, das configurações iniciais, é o ponto global main. Bom, rapidamente, tá, pessoal? Como eu mencionei, eu preciso dedicar mais aulas para entrar um pouco mais a fundo disso. Mas, de uma forma mega resumida aqui para vocês, esse comando aqui, ó, é uma sintaxe para instruções do processador ARM, ok? O ponto thumb, eu defino um formato mais compacto, né, para o nosso código aqui do processador. Esse comando aqui, pessoal, representa um código executável. O quarto comando aqui, nós estamos definindo a arquitetura do microcontrolador, né? O caso, o STM32F103, ele é um Cortex-M3. E o último comando aqui, né, o comando número 5, nós definimos, né, a função main como global, né, que é o ponto inicial ali de partida, né, o principal ali do nosso programa, beleza? Bom, depois das configurações iniciais, nós já podemos, né, basicamente criar qualquer código agora. Bom, e o que eu vou fazer? O código mais elementar aqui é fazer uma simples soma. Então eu vou pegar dois valores e nós vamos somar ele e vamos debugar isso em assembly, beleza? E para isso, agora eu vou definir aqui a minha função main, legal? E nós iremos, né, digitar o seguinte comando. Então eu vou colocar aqui, ó, LDR, que ele vem de load register, beleza? Aí eu vou digitar aqui, ó, R3, já vou explicar isso daqui. E nós vamos colocar um valor aqui, ó, por exemplo, deixa eu colocar em hexadecimal 0x10, tá? Que ele representa 16 em hexadecimal, beleza? Então estou definido. Então, basicamente, o que eu estou fazendo? Eu estou carregando esse valor 16, né, em decimal, ou 0x10 em hexadecimal, para o registrador R3. É isso que eu estou fazendo nessa linha. E agora, na próxima linha aqui, ó, eu vou digitar o mesmo comando, né, load register, vou colocar para o registrador R4, beleza? E eu vou colocar aqui igual a 60. Então, basicamente, né, aqui eu posso definir em hexadecimal, se assim eu desejar, e aqui eu estou definindo em decimal. Então, 0x10 hexadecimal para o meu registrador R3 e o meu R4 ele vai receber aqui o meu 60 em decimal, utilizando o load register. Bom, e para fazer uma soma é muito simples, tá? Então, basicamente, o que eu preciso fazer? Eu posso utilizar essa instrução aqui, ó, add, que ele vem de addiction. Então, eu vou digitar aqui, ó, R5, R3, R4, e ao final aqui eu vou colocar um ponto AND no meu código. Só vou pular essas duas linhas aqui. Bom, vamos salvar. Então, basicamente, o que eu estou fazendo, pessoal? Eu estou carregando 10 no formato hexadecimal no meu registrador R3, 60 no formato decimal no meu registrador R4, e eu vou, utilizando aqui o add, né, que é o comando addiction, eu vou fazer a soma dos meus registradores R3 e R4 e vou armazenar no meu R5. Simples assim. Bom, e agora? Vou clicar aqui no meu projeto, vamos clicar no martelinho para compilar. Olha que bacana, ó, vocês viram, né, que ele compilou, não gerou nenhum erro e nenhum warning. Ótimo. Então, a partir desse momento, nós podemos, né, executar o debug e vamos ver o resultado dessa simples operação. Então, vou clicar aqui em debug, vamos clicar aqui no link debugger, vamos escanear aqui o nosso ST-Link, beleza? Vamos clicar em Apply e em OK aqui para abrir na perspectiva do debugger. Beleza, vamos clicar aqui em Switch para entrar na perspectiva. Bom, pessoal, e agora entra aqui alguns detalhes que eu vou resumir bastante para que o vídeo não se estenda além do necessário, legal? Bom, basicamente, como vocês estão vendo, eu cliquei nessa aba aqui, ó, Register, que são de registradores, e nós temos nesse dispositivo aqui, ó, alguns registradores, né, de uso geral e alguns aqui também específicos para configurações específicas. No caso, nós vamos utilizar aqui, ó, o R0 ao R12, né, para fazer os nossos códigos, beleza? Que são os registradores de uso geral. E a partir desse que eu vou conseguir, né, trabalhar ali com os valores das variáveis, né, nos endereços que eu desejo. Basicamente essa é a ideia. Bom, então agora, ó, se nós seguirmos aqui, ó, no step over e depurando o código, ó, vocês vão ver que ele já inicializou nessa linha aqui, ó, né, LDR R3, né? Então, o que acontece? O R3, no momento que eu avançar, ele tem que atribuir esse valor aqui, ó, 0x10 em hexadecimal no R3. Mas eu vou avançar aqui, ó. Então o que aconteceu? Ele apareceu 16, né? Por quê? Porque ele está em decimal. Aqui o debugger, ele aparece em decimal. Agora, vamos para o R4. Eu estou em decimal, avançando, ele vai ter que aparecer os 60, beleza? E o R5, que é esse registrador aqui, ele vai ter que receber a soma do meu R3 mais o meu R4 e armazenar meu R5. Então vamos avançar aqui, ó. Perfeito, galera. Então 16 mais 60 é igual a 76, validando assim o nosso código aqui, como bem vimos. Bom, esse daqui é o exemplo mais elementar que existe na configuração Assembly para o STM32. Bom, agora, meus amigos, preparem um cafezinho e venham comigo que nós vamos fazer esse LEDzinho piscar. Bom, pessoal, e para continuar aqui a nossa programação, é extremamente importante e essencial que nós realizamos o download aqui de 2 documentos lá no site da ST Microelectronics, tá? Então, beleza, vocês entrem lá, www.st.com, e vocês poderão fazer o download desses 2 documentos que eu estou mostrando aqui, que é o datasheet, beleza? Nós vamos lá no campo de busca, digitamos STM32F103, vocês já vão conseguir baixar esse documento aqui. E um outro documento que é também necessário baixar, né, realizar o download, é o manual de referência desse dispositivo também, tá? Principalmente para Bare Metal e Assembly é indispensável, até para os drivers RAW é indispensável nós utilizarmos esse documento, que ele é a nossa fonte de informação de todas as configurações do dispositivo, tá? Então por essa razão, como eu mencionei, né, principalmente para Bare Metal e Assembly é indispensável a utilização desses caras aqui, tá? Então vocês têm que ter eles em mão para começar a brincadeira, beleza? Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer, pessoal, nós precisamos entender como que é o mecanismo de funcionamento do microcontrolador. É claro que eu não vou conseguir entrar em absolutamente todos os detalhes mesmo nesse vídeo aqui, mas eu recomendo vocês olharem aqui, ó, na página 11, que é o diagrama de blocos do dispositivo. Por quê, pessoal? Aqui nós temos, né, uma visão sucinta de como que é o funcionamento do microcontrolador especificamente, legal? Bom, e olhem que bacana, né? Nesse diagrama de blocos, para o STM32F103, que é esse carinha aqui que nós estamos utilizando, nós temos diversas possibilidades de configuração de clock, né? E o clock que nós vamos utilizar para facilitar a nossa vida aqui vai ser um clock interno que esse dispositivo tem, né, de 8 MHz aqui para a velocidade principal e também, né, posso atribuir para os periféricos. Então, para facilitar um pouco a nossa vida, nós vamos configurar esse cara aqui, vamos habilitar ele, beleza? Esse é o primeiro passo que a gente vai fazer, tá bom? Bom, então, para isso, o que a gente precisa fazer aqui agora? Nós vamos no manual de referência, beleza? Do microcontrolador em questão, e vamos procurar aqui, ó, na página 50, especificamente, o mapa de memória. Bom, e nesse mapa de memória, pessoal, tem bastante informação aqui que não deve ser menosprezada, que é basicamente os endereços de configuração de todos os nossos registradores, né? Então, como vocês podem ver aqui, ó, em Boundary Address, nós temos endereços que demonstram o range de configuração de cada registrador aqui, beleza? Bom, inicialmente, a primeira coisa que nós vamos fazer, como eu mencionei, nós vamos configurar esse cara aqui, né, que é o clock de 8 MHz dele. Basicamente, nós vamos só habilitar, porque como padrão ele já vem configurado, tá? Então é isso que eu vou fazer. Bom, e esse cara aqui, pessoal, é justamente, ó, esse periférico aqui, ó, que vocês estão vendo nessa coluna, né, na linha aqui onde está escrito Reset and Clock Control, RCC. Observem que eu vou mostrar aqui que é bem interessante, ó, esse endereço aqui, ó, 0x4002.000, tá? É o endereço inicial dele e ele vai até 0x, né, que é em hexadecimal, 4002 até 13FF. Nesse range de endereços eu tenho a configuração desse registrador especificamente, beleza? Então, atenção aqui, ó, nesse endereço inicial aqui, tá? Que é o 4002.000. Então, o que eu vou fazer? Agora, eu vou procurar esse cara aqui no manual. Na página 99, eu tenho todas as configurações aqui do RCC, né? Os registradores, né, de clock aqui RCC, beleza? Bom, aí que tá. Para habilitar esse clock, nós iremos trabalhar especificamente com esse registrador aqui, ó. Já vou poupar o tempo de vocês. Nós iremos trabalhar com esse daqui, ó, o RCC APB2ENR, beleza? E o porquê que nós vamos trabalhar com esse cara aqui, ó. Eu vou mostrar agora para vocês. Voltando aqui no datasheet do documento, né, nós temos esse barramento aqui, ó, tá vendo? Ó, APB2, certo? Que é o que nós estamos vendo aqui no clock, beleza? Esse barramento, ele está conectado aqui, ó, ao nosso GPIOA, como nós observamos aqui. E lembrem que nós vamos ativar aqui, né, o nosso LEDzinho através do PA4, não é isso? Então, por essa razão, eu preciso habilitar o clock desse cara aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu preciso agora, na programação, definir esse endereço aqui em assembly para ficar fácil lá de nós conseguirmos configurar, tá? Então observem que eu tenho aqui, ó, o address 18 em hexadecimal, concordam comigo? Então o que eu vou fazer? Agora aqui, ó, nós vamos para o CubeIDE, eu vou apagar todo esse código aqui, beleza? E o que eu vou fazer? Eu vou digitar esse comando aqui, ó, eu já vou explicar, .equ, mas na verdade eu preciso colocar aqui fora, beleza? Deixa eu colocar aqui, ó, .equ, onde basicamente eu faço uma definição de constantes, utilizando essa instrução aqui, que é uma constante simbólica, vamos assim dizer. Bom, então eu vou atribuir esse mesmo nome aqui, ó, RCC APB2ENR. Então eu vou copiar esse cara aqui e vamos colocar aqui, beleza? Aí o que eu vou fazer? Eu vou colocar uma vírgula e vou colocar justamente aquele endereço lá que eu pedi para vocês prestarem atenção, né? Que é o 0x4002.000, beleza? Só que tem o seguinte, concordam comigo que aqui, ó, no manual, ele está dizendo que esse endereço, ele corresponde a 18 em hexadecimal. Por quê? É o endereço inicial desse registrador dentro daquele range que eu mostrei para vocês. Então, basicamente, eu preciso colocar o meu 18 aqui. Então, soma esse endereço mais 18 aqui, ó, né, para linkarmos que eu defini o meu RCC APB2ENR nesse endereço, beleza? Só que eu preciso colocar junto aqui, senão vai dar problema. Bom, agora é o seguinte, pessoal, nós já fizemos essa primeira parte, o que eu preciso fazer agora? Agora eu preciso ver dentro desse registrador aqui, ó, o RCC APB2ENR, o que eu preciso configurar para ativar o meu clock no meu GPIOA, e é basicamente isso que eu vou fazer. Qual? Né, bit ali especificamente dele que eu vou trabalhar. Bom, e para isso, a gente vai descer um pouquinho a página aqui, ó, do manual de referência, e eu tenho esse registrador aqui, que é um registrador de 32 bits, legal? E nós temos aqui, ó, várias configurações que são descritas aqui, ó. Já poupando o tempo dos senhores, nós precisamos habilitar esse registrador aqui, ó, que está no bit 2, como nós conseguimos ver, ó. Então aqui seria o bit 0, bit 1, bit 2, que chama IOPAEN, de Enable. Então nós vamos lá, descer a página, vamos ver quem que é esse cara aqui, ó. Descendo, descendo, ele está aqui, ó. Então, como nós podemos ver, no bit 2 eu tenho o meu I.O. port A clock enable. Então, eu preciso habilitar esse clock para a minha port A, beleza? Então, é isso que eu vou fazer. Só que eu vou usar quase a mesma sacada, tá? Então, eu vou fazer algumas definições também. Então, eu vou copiar esse cara aqui, ó, beleza? Vou dar um Ctrl+C aqui. Vamos para o CubeID, beleza? E eu vou colocar aqui, ó, .equ para definir ele. E eu vou colocar o meu I.O. PA enable, vírgula, aí eu vou fazer uma jogadinha assim, ó, eu vou abrir parênteses, vou colocar 1 e vou fazer um deslocamento de 2 bits à esquerda. Basicamente, subindo aqui, voltando para o manual de referência, quando eu desejar, né, que o meu clock seja habilitado, eu basicamente atribuo aqui essa constante IO PAN. Então, basicamente, eu vou fazer um deslocamento de 2 bits ali. Quando eu tiver 1 aqui, eu vou estar habilitado, né, que descendo a página aqui é justamente o que nós vamos ver. Se eu tiver 0, ele está desabilitado. Então, se eu tiver 1, eu estou habilitando a minha port A, beleza? É isso que eu estou fazendo. Então, por essa razão que eu desloquei ele 2 aqui. Vamos salvar. Bom, beleza, pessoal. A mesma ideia agora é realizada para fazer a configuração do meu GPIO, onde basicamente eu preciso definir, né, o meu port A, o pino PA4, como uma saída digital, né? Que é o pinozinho ali que será responsável, né, para ligar o nosso LEDzinho, fazer piscar, propriamente dito, tá? Bom, as mesmas ideias são necessárias. Para isso, eu vou abrir aqui o manual novamente de referência. Lá no Memory Map, em vez de nós procurarmos, né, a parte referente ao clock agora, nós vamos procurar quem? O GPIO. Ele está aqui para baixo, né? Então nós vamos procurar o GPIO port A, porque nós estamos utilizando o PA4 para fazer isso. E a mesma ideia, galera, nós precisamos pegar aqui esse endereço inicial referente às configurações dos registradores, tá? Então vou até dar um Ctrl+C nele aqui já, beleza? Copiar, beleza. Agora, né, já adiantando aqui, ó, nós vamos lá na página 171, que são os registradores propriamente dito do GPIO, tá? E o propósito é, nós vamos configurá-lo como uma saída digital, beleza? Inicialmente. Então, o que a gente vai fazer? Para fazer isso, nós precisamos configurar esse registrador aqui, ó, o GPIO X CRL, onde esse X aqui, meus amigos, ele representa a porta, né? No caso, como nós estamos utilizando o port A, ele será o A aqui, se for o B é o B, o C é o C e assim, né, sucessivamente, beleza? Essa é a ideia. Bom, nesse caso, então, eu vou definir, né, esse endereço inicialmente. Então, para isso, eu vou colocar aqui, ó, no CubeIDE, vamos lá, .equ, vamos dar um Ctrl V aqui, só que eu vou denominar esse nome aqui, ó, tá? Nós vamos copiar aqui também. Então aqui será o meu GPIOX, onde o meu X, na verdade, será o meu O, beleza? Aqui, ó, eu vou colocar uma vírgula e aqui eu vou colocar tudo junto o endereço, tá? Mas lembrando que nós precisamos fazer a soma com o offset. Nesse caso, né, como eu já havia demonstrado ali na questão do RCC, havia 18, né? 18 aqui era o valor. Só que aqui é zero, então não vou somar nada, ele vai permanecer esse mesmo endereço aqui, tá? Bom, e para nós configurarmos como uma saída digital, basicamente agora dentro desse registrador aqui, né, que é esse endereço, eu preciso ver qual que é o bit que nós vamos configurar para que torne o pino GPIOA como uma saída digital. Bom, descendo aqui, ó, vocês vão ver, para que isso aconteça, né, de acordo aqui com o manual, nós precisamos no bit 17 setar 1 aqui. Então, para setar o bit 1 aqui nessa posição, uma forma que dá para fazer é o seguinte, eu vou puxar a calculadora aqui, ó, e vamos colocar em hexadecimal, tá? O importante é que tenha 1 aqui, ó. Então, o que que dá para fazer? Eu vou colocar 1, seria lá no 17. Então, vamos adicionar 000 000 000 000 000 000 aqui. Então seria, né, 4, 8, 12, 16, aí 17, 18. Mas como ele começa do zero, então aqui seria o 17. Então eu posso utilizar o valor em hexadecimal 20.000. Entenderam só o que eu fiz, pessoal? Bom, então o que eu vou fazer? Eu vou utilizar aqui, ó, essa situação, o molde 4, né, que é o que nós vamos configurar aqui como 20.000, ou melhor, né? Eu vou estar atribuindo a constante no molde 4, utilizando o EQ, é o que eu vou fazer. Então, basicamente, agora eu vou fazer assim, ó, ponto EQ, molde 4,0x20.000. Beleza, pessoal? Então, essa aqui é a configuração de endereços dos registradores GPIO, A, beleza? E aqui também, deixa eu colocar do RCC. Então, aqui é a configuração dos endereços dos registradores RCC. Beleza, vamos salvar. Deixa eu compilar aqui para ver se está tudo certinho. Beleza, não gerou nenhum erro e nenhum warning. Ótimo. Beleza, galera, agora é o seguinte, nós já definimos, né, que o nosso pino ele é uma saída digital. E eu ainda preciso, para o GPIO, fazer umas configurações referente ao registrador que vai efetivamente, né, criar ali, ou melhor dizendo, né, gerar a saída digital no momento que eu alterar o estado desse registrador. Bom, e para isso, nós vamos aqui novamente no manual e vamos procurar esse cara aqui, ó. Esse cara é o GPIO XODR, e DR não, ODR, que é justamente esse daqui, ó, nesse documento na página 173, tá? Como nós estamos vendo aqui, ele diz assim, ó, Port Output Data Register, né? Ou seja, é a saída dos dados da porta do registrador, tá? Bom, então basicamente assim, ó, como que funciona? É bem simples também. Nós vamos configurar esse cara aqui, então eu vou dar um Ctrl+C nele aqui, beleza? Ctrl+C bem maroto aqui. Vamos fazer um ponto EQ, beleza? Aqui vou alterar o X pelo meu A, deixa eu colocar o meu A aqui, beleza? Vamos colocar uma vírgula e eu vou colocar esse endereço que é o inicial, porém eu preciso adicionar o offset aqui, ó, que nesse caso é o 0C, concordam comigo? Então vamos colocar aqui, ó, 0C, né? Então beleza, estou definindo, né, o meu GPIOA ODR nesse endereço aqui, isso é uma definição. Beleza, agora é o seguinte, pessoal, vamos lá, voltando, para que esse registrador faça com que o LEDzinho, né, o PA4, ligue, eu preciso alterar justamente aqui, ó, o meu ODR4. Por quê? Porque esse cara aqui é o que vai ligar o LED, então, né, nós precisamos colocar 1 nesse bit aqui. E é exatamente a mesma ideia. Então vem, ó, 1, 2, 3 e 4. Então aqui seria nesse quarto bit. Então vou fazer um deslocamento à esquerda aqui de 4 bits, beleza? Para isso, então, nós vamos definir. Olhem só, se eu coloquei ali, ó, 4 bits à esquerda, né, concordam comigo que eu estou ligando LED? Então é isso que eu vou fazer. Ponto EQ, liga LED. Então vamos colocar aqui, ó, 1, né, vamos fazer deslocamento a 4 à esquerda. Então aqui eu estou ligando LED. E para desligar, né, eu posso colocar aqui, ó, EQ, desliga LED, vírgula, vou colocar aqui 0x00. Bom, e a razão porque eu estou fazendo isso é que basicamente eu zero ali o valor, né, dos bits. Por essa razão que eu estou fazendo isso. Bom, pessoal, então basicamente, meus amigos, essas daqui são as definições para que nós podemos continuar o nosso código aqui, beleza, pessoal? Agora, efetivamente, eu vou entrar no código e para que o vídeo ele não se estenda além do que nós já estamos, eu vou dar uma acelerada intencional aqui, beleza, galera? Então prestem bem atenção no que eu vou fazer aqui, que vocês têm certeza que já vão pegar a ideia, beleza? Bom, então por isso nós entramos agora no main, né, na função aqui global que nós definimos como principal aqui nas configurações iniciais, beleza? Bom, então a primeira coisa que eu preciso fazer é atribuir esses valores agora aos registradores. Então para isso eu vou utilizar o comando store, só que antes nós precisamos manipular os registradores gerais ali, né? Então, vamos começar aqui com o RCC. Então, eu vou comentar aqui, ó, RCC, beleza? O que que nós vamos fazer? Vamos carregar o LDR, né? Então, para isso, nós utilizamos o LDR, R0. Então, vamos carregar quem? Aqui, ó, o meu RCC APB2ENR, que era o meu endereço lá, lembra? Então, eu vou colocar um igual aqui no R0. Então, eu estou carregando, né, esse endereço aqui no meu R0, beleza? Sequencialmente, galera, o que eu vou fazer? Eu vou carregar, né, o valor do endereço no registrador R1, já com a configuração aqui do IOPAEN, né, que nós habilitávamos ali o clock. Era isso que nós havíamos feito. Para isso, pessoal, eu digito esses comandos aqui, ó. Então eu vou digitar assim, ó, LDR R1,R0, só que em colchetes, né, beleza? Então eu estou carregando aqui e agora eu vou utilizar o OR register. Então o RR R1 vírgula, aí sim, vamos colocar esse cara aqui, ó, que nós havíamos definido. Só que para isso, eu preciso colocar aqui um hashtag, ou joguinho da velha, como vocês preferirem chamar, beleza? Vamos colocar IOPAEN, beleza? E, por final, nós vamos carregar isso agora no registrador, tá? E para carregar, o que que eu vou fazer? Eu vou digitar esse comando aqui, ó, store, str, r1, vírgula, aí eu abro colchetes, r0. Beleza, está feito, eu vou salvar, vamos clicar aqui para compilar. Beleza, ó, como vocês podem ver, ele compilou, não gerou nenhum erro, nenhum warning, legal? Olhem só que interessante o que eu vou fazer para testar isso daqui, é bem bacana. Eu posso utilizar o debugger, e é o que eu vou fazer. Então eu vou abrir o debugger aqui, ó. E agora eu vou clicar em switch aqui para mudar a perspectiva. Beleza, e nós vamos aqui estar trabalhando com o debugger, beleza? Eu havia mostrado para vocês os registradores de uso geral anteriormente aqui já nesse vídeo. O que que nós vamos fazer agora? Ó? Eu quero que vocês cliquem em aqui, ó, nessa opção SFRS. O que que é isso daqui, pessoal? Basicamente os registradores do nosso microcontrolador que estamos trabalhando. Nós estamos trabalhando aqui, ó, com o RCC APB2ENR que nós havíamos visto aqui, ó, nesse manual, beleza? Então, ó, o que que eu vou fazer? Eu vou expandir ele aqui, ó. Nós vamos em RCC, tá vendo ele aqui, ó? Vamos expandir e vamos achar esse cara aqui, ó, APB2ENR. Então, ao término dessas execuções, o que que eu preciso fazer? Eu preciso setar o bit 1 aqui, ó, justamente no IOPAEN. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou avançando aqui, ó. Ó, cheguei na linha Store, beleza? Quando eu avançar, vocês perceberão que aqui deve setar 1. Ó, setou 1, então basicamente eu fiz a configuração do meu registrador. Então, pessoal, é muito importante nós utilizarmos os recursos do debugger. Então, para saber se realmente eu estou no caminho certo aí da minha programação. Essa é a essência, né? Então, vamos continuar aqui. Eu vou dar um stop no debugger. Então, nós aqui já configuramos o RCC. Agora, o que que eu vou configurar? Eu vou setar o pino como uma saída digital, né? Então, seria aqui o meu GPIO, beleza? Meu GPIOA. E para fazer, pessoal, é praticamente a mesma ideia. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou carregar, né, no meu registrador R0 esse valor que nós definimos aqui, ó, o GPIOA CRL. Então, eu vou copiar ele aqui, beleza? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou carregar, né, o valor do mode 4 no registrador R1. Então, vamos lá. LDR, R1, né, mode 4. Maravilha. E agora, né, basicamente, eu vou armazenar esse valor no registrador. Então, para isso, store R1, vamos abrir colchetes, R0, fecha colchetes. Beleza, galera. Então, basicamente, aqui nós fizemos a mesma coisa, só que para o GPIO. Né? Estou setando ele aqui como uma saída digital, que era o que nós vimos. Deixa eu compilar, vamos ver se está tudo certinho. Ele apresentou um erro aqui. Ah, sim, faltou um igual aqui e um igual aqui também. Beleza? Vamos compilar novamente. Aí, agora sim, tudo certinho. Bom, pessoal, agora nós vamos definir uma constante ali que será basicamente a constante que vai determinar o nosso tempo. Se vocês gostarem desse vídeo, deixem nos comentários que eu entro mais em detalhes, né, disso, posso criar mais aulas aqui em Assembly, tudo depende de vocês, meus amigos, tudo bem? Mas, né, eu já vou definir ela aqui, ó. Para isso eu vou digitar assim, ó, IQ, tempo, e eu vou colocar esse valor aqui, ó, 8 MHz dividido por 3. Então, eu vou pegar esse valor aqui, ó, 2.666.666, tá? Beleza, vou colocar esse valor aqui. Isso daqui, meus amigos, representa 1 segundo ali de oscilação com esse oscilador de 8 MHz. Então, por exemplo, se você estiver com 16, né, esse valor vezes 2 e assim para outras frequências, tudo bem? Então, vou até comentar aqui, isso aqui vai representar 1 segundo. Beleza, agora o que eu preciso fazer? Eu vou aqui na função principal armazenar esse valor aqui que eu acabei de definir, né, ou carregar, melhor dizendo, no meu registrador R3. Então vou fazer assim, ó, determinar tempo, beleza? Então vou colocar aqui, ó, LDR, R3, vamos colocar um igual tempo. Deixa eu compilar para ver se está tudo certinho, beleza? Estou fazendo em tempo real aqui com vocês mesmos, tá, pessoal? Com edições mínimas aqui, só para com que o vídeo fique mais fluido e mais dinâmico. Muito bem, agora, efetivamente, o que eu vou fazer? Eu vou criar uma função dentro aqui, né, na sequência, embaixo, basicamente, para piscar o LED. Então eu vou chamar ela aqui, ó, pisca LED, 2 pontos. Então essa função vai piscar o LED. Bom, então para piscar o LED, o que é a primeira coisa que eu preciso fazer? Eu vou ligar o LED, concorda comigo? Então eu vou ligar o LED. Então vamos lá, vamos carregar, né, no R0 o meu GPIO ODR, né? Esse daqui, ó, GPIOA ODR, beleza? Que era aquele endereço que nós vimos. Vou carregar agora no meu registrador R1, né, de uso geral, o meu liga LED, que como bem vimos, né, é a posição 4 ali deslocando o bit. Então vou colocar um igual aqui, liga LED, show de bola. Agora eu preciso armazenar isso no registrador, store R1,R0, entre colchetes, beleza, show de bola. E agora, galera, agora é o seguinte, eu vou criar a função do atraso especificamente, tá? Então, para criar essa função, eu vou descer um pouco mais aqui, ó, o código, eu vou colocar aqui, ó, delay, beleza? Que vai ser a minha função de atraso, e nessa função de atraso, eu vou utilizar um comando aqui que faz um decremento desses contadores, tá? Então essa função em assembly, ela se chama subs, beleza? Ou SUBS, e eu vou utilizar aqui, ó, o meu registrador R3, eu vou decrementar do meu próprio R3, até que esse valor, né, de 1 em 1, ele basicamente seja igual a 0. E para isso, pessoal, né, eu preciso utilizar essa função aqui agora, ó, BNE delay. Então o que ele vai fazer? Ele vai saltar, né, de volta para o início do loop, se esse valor que nós definirmos não for 0. Tá? Então ele fica preso aqui, basicamente até com que esse valor chegue a 0, né, que foi o tempo aqui que nós definimos, chegando a 0, ele volta para o nosso programa aqui, né, para a continuação das instruções de piscar o LED. Então basicamente é aqui que é a função do delay propriamente dita, tá bom? Então BNE delay, e para o final aqui, nós precisamos, é claro, digitar aqui um comando para retornar para a função. E esse comando aqui é o bxlir. Maravilha! Tá, então deixa eu subir o meu end aqui. Ponto end, certo? Vamos subi-lo. Beleza, então aqui eu tenho a minha função de atraso. Bom, então muito bem. Estamos aqui no pisca LED, eu liguei o meu LED. Agora, o que eu preciso fazer? Eu preciso vir para essa função. Então eu vou utilizar aqui o BL delay. Concordam comigo, né? Que eu preciso pular para cá. Então, muito bem, pessoal, nós saltamos aqui, vamos carregar o tempo no meu R3, né? Beleza? Então, vamos carregar o tempo aqui, ó, no R3. Então, para isso, LDR, R3, é igual a tempo. Beleza. Agora, né, nós ligamos, vamos desligar o LED. Beleza. Para desligar o LED, é praticamente a mesma coisa. LDR, R0, GPIO ODR, GPIOA, né, ODR, e agora sim, ó, LDR, né, vamos carregar no meu R1, que é o meu desliga LED, beleza. E vamos agora, né, armazenar através do store esse valor lá no registrador. Então, STR, R1, vamos abrir o colchetes, R0, beleza. E novamente, precisamos chamar a função de atraso, né, porque eu liguei, atrasei, desliguei, e vamos chamar a função do atraso novamente. BL, né, delay. E aqui embaixo, mesma coisa, né? LDR, R3, igual a tempo. Beleza? Então deixa eu salvar aqui. Vamos compilar, vamos ver se não gerou nenhum erro. Ele gerou um errinho aqui. Ah, sim, esqueci de colocar o igual, né? Preciso colocar o igual aqui e igual aqui. Agora sim, vamos compilar, beleza? E muito bem, pessoal. Então, basicamente, né? Nós estamos ligando o LED. Vamos aguardar o tempo que está sendo executado por essa função aqui. Vamos desligar o LED, aguardar o tempo e, finalmente, agora eu preciso retornar a função pisca LED. Então, para isso, galera, o que eu vou fazer? Eu vou utilizar esse comando aqui, ó, BL pisca LED. Então, esse comando, basicamente, ele vai retornar, né, a função, que no caso é o pisca LED. Meus amigos, o código está pronto, acredito que está tudo certo. Eu vou salvar, vamos compilar, beleza? Então, vou passar na tela aí mais uma vez para vocês verem o código completo, né? Pausem a tela, beleza? Então, bem tranquilo aqui para vocês verem e praticarem, legal? mais uma vez passando aqui para vocês, certo? Muito bem, pessoal, agora nós vamos ver se o nosso LEDzinho vai piscar. E para isso, galera, já está compilado tudo certinho, eu vou carregar aqui direto na minha plaquinha customizada. Então eu vou clicar em play aqui e vamos ver. E show de bola, meus amigos! Como vocês estão vendo aqui, o nosso LEDzinho está piscando e fizemos toda essa programação em Assembly. Pessoal, vocês viram que é realmente trabalhoso fazer isso, não é tão complicado, mas é um bom exercício para vocês irem praticando, né, esse tipo de programação, que é uma programação mais de baixo nível, né, que é o Assembly. E o Assembly, realmente aqui, a gente precisa ir de fato tudo na raça. Mas, como vocês podem ver, funciona. Então é isso, meus amigos, eu agradeço por vocês estarem até aqui no final do vídeo, né? Espero que tenham gostado, agradeço ao meu amigo Wagner por essa oportunidade, desejo uma ótima quinta-feira, um grande abraço a todos, valeu, valeu, galera!